Assino no Diário do Sul em papel ou digital. No Diário do Sul de 28 de junho, o destaque vai para o ciclo do pão que foi recuperado no domingo passado pela confraria da Moenga. Mais uma vez, a Câmara Municipal de Portel levou 500 reformados do Conselho a passear de barco no Grande Lago Alqueva. O táxi digital chegou a Évora. Para começar a utilizar este serviço, basta descargar a aplicação no telemóvel ou no tablet. Ouça a Rádio Telefonia do Alentejo em 103.2 FM e siga-nos nas redes sociais.